Qual é o nome do canal? Os Maçolas. Agora entendi. Eu tô fazendo vídeo bem aqui. Oh, shorts. E verão. Todo mundo está vendo. Mas eu não posso peidar nessa hora. Sem querer, querendo, mas eu peidei na hora. Desculpa, gente. Pera, você fez o fundo do filme. Eu não acredito. Corta, deleta, inicia a gravar novamente. Eita. Mas tá tudo bem. Mas vocês não podem rir de mim. Não! Senão vou discutir para o chefe. Entendeu? Uma Ferrari? Uma Ferrari? Ferrari também, se fosse, só tem barulho, ó. É só barulho. Aham. É um tremor de Ferrari. O amigo original tá acompanhando ele. Desisto. Eu estava gravando este filme. Vocês, caras, não ri da gente. O filme foi totalmente quebrado. E assim agora apareceu as vozes. Tente novamente e corta. Corta.